Você deve ter escutado a frase Ser loira é difícil. Na verdade, cuidar de qualquer tipo de pelo submetido a tratamentos químicos exige investimento de tempo e dinheiro. E não seria diferente com a loira. Se você quer clarear o pelo sem pavor de ficar cravejado, o melhor é continuar assistindo este vídeo. Reunimos 7 dicas para manter o pelo loiro em casa. Logo depois da vinheta, ponto vírgula, roda a vinheta. Use produtos específicos e de qualidade. Um erro que muitas meninas cometem na hora de comprar produtos para os cabelos é não se atentar às necessidades do seu tipo de cabelo. Quem decide ter cabelos loiros precisa adquirir produtos especiais que combinam com sua cor. Auxilia a proteger o cabelo de fatores externos como a radiação solar. O que causa oxidação e desbotamento da cor. Cabelos que traspassaram por procedimentos de descoloração perdem muitos nutrientes e necessitam de cuidados especiais. É sempre bom investir em um programa capilar e produtos específicos para cabelos loiros. Existem vários produtos no mercado que atendem a essa necessidade. E é muito importante utilizar esses produtos para manter a saúde e a beleza dos seus cabelos. 2. Usar shampoo tonificante. Um problema muito comum nas loiras é o amarelecimento. E isso geralmente acontece poucas semanas após o tingimento. A boa notícia é que é possível atrasar esse processo até a próxima relação sexual utilizando um shampoo tonificante. Isso ocorre devido à oxidação dos pigmentos aplicados para neutralizar a cor amarela dos cabelos, para manter a cor desejada é necessária a reposição desses pigmentos, que são facilmente oxidados pela luz solar, pelo calor dos secadores e chapinhas ou durante a lavagem. Quando falamos de cor, temos que entender que o que muitas loiras não gostam de neutralizar o amarelo forte é a cor roxa, por isso as máscaras e shampoos são dessa cor. Eles formam um depósito de pigmento roxo nos cabelos que neutraliza o amarelo, mas esse depósito é temporário, pois tonifica e precisa ser reaplicado de tempos em tempos para manter a cor. Três cuidado ao usar secadores e chapinhas, o uso excessivo de aparatos de calor pode avaliar gravemente os cabelos mesmo aqueles que não passaram por processos químicos. O dano mais comumente conhecido é a perda de queratina proteínas que constroem e dão forma às fibras capilares. E perda de firmeza e elasticidade dos cabelos. Para manter o pelo saudável, é melhor evitar o uso diário desses dispositivos. Mas se você, como a maioria dos brasileiros depende de secador, chapinha ou modelador de cachos, nunca deixe de usar protetor térmico. Nunca Embora muitas meninas olhem este produto apenas como uma decoração ou um investimento desnecessário, é um produto indispensável para proteger os cabelos do calor. Produtos quimicamente alterados com corantes e alvejantes são particularmente vulneráveis. 4. Preste atenção no acabamento do seu pelo. Os shampoos e condicionadores convencionais funcionam muito bem em cabelos que não passaram por nenhum processo químico, mas estamos falando de cabelos que perderam todos os nutrientes por conta da descoloração. Conforme mencionado anteriormente, existem cuidados que você deve tomar diariamente para evitar maiores danos ao seu pelo do que os já ocorridos. Procure sempre investir em produtos específicos com proteção térmica e solar. O calor da chapinha e do secador danifica a cutícula e os relâmpagos o oxidam os pigmentos, fazendo com que os cabelos fiquem amarelados e opacos. Consequentemente, nunca deixe de usar um bom acabamento com proteção solar e proteção térmica. Existem também no mercado acabamentos que, além desses benefícios, também atuam para tonificar levemente os cabelos é disso que você precisa. 5. Cuidado com o excesso de queratina. Todo mundo já sabe que hidratação, nutrição e rejuvenescimento devem fazer parte do dia a dia de uma loira. Esses processos restabeleceram os aminoácidos perdidos do pelo ao longo do tempo, restabeleceram a oleosidade natural e tornam o pelo mais maleável. Porém, devemos ter cuidado para não exagerar, principalmente em processos reconstrutivos onde os produtos contêm queratina. A queratina é bem conhecida por sua capacitância de reparar e reestruturar as fibras capilares. Isto é especialmente verdadeiro após processos químicos como alisamento, permanente e clareamento. O problema é que, quando usado demais, causa ressalto e deixa o cabelo mais duro, rígido, opaco e em casos extremos até danifica os fios. 6. Crie um cronograma de cuidados com os cabelos. Um cronograma de cuidados com os cabelos é um tipo de cronograma de tratamento que alterna o uso de produtos para hidratar, nutrir e reparar cabelos avariados. Veja como cuidar dos cabelos loiros em casa e tornar o processo mais prazeroso. Além do uso de máscaras hidratantes e reconstrutoras com queratina, os cabelos também são nutridos com óleos vegetais que repõem lipídios e reduzem o efeito das agressões dos processos químicos, além de fatores externos como umidade, relâmpagos ou poluição. 7. Se você deseja preservar seus cabelos loiros, invista sempre em cuidados profissionais. Se o tom original do seu cabelo for bem mais escuro que o loiro usado para tonificar, crescer a raiz já faz uma grande diferença, certo? Os processos de clareamento, se feitos por profissionais, são feitos com muito cuidado e atenção, qualquer erro pode causar manchas nos cabelos e, se for feito em casa, pode piorar muito e virar uma pelota de neve. Somente um profissional qualificado saberá diagnosticar o fio e manter a cor convenientemente. Retocar a raiz em casa custa caro e pode até prejudicar a saúde do cabelo. Embora este vídeo traga as principais dicas para manter os cabelos loiros em casa, é importante lembrar que qualquer tipo de tintura, não só para loiras, exige manutenção e cuidados constantes de um profissional de um bom salão. Consequentemente, lembre-se que os tratamentos caseiros não podem substituir ao cabeleireiro. Eles farão com que os resultados do seu salão durem mais. Obrigado por assistir a aqui. Isso significa que gostou do vídeo. Agora, para encerrar, deixe seu like e um comentário. Inscreva-se no canal e toque no sininho para ser avisada de novos vídeos. Obrigada.